E você vai conhecer agora um exemplo de superação, que com uma boa dose de amor, ajuda e oportunidades, conseguiu vencer desafios. É a história do atleta Heitor, que nasceu com múltiplas atrofias e hoje é um profissional do tênis de mesa. A reportagem é de Carla Vatier. Pelo menos 4 vezes na semana, seu José Joaquim traz o filho para os treinos de tênis de mesa no Centro Olímpico do Gama, cidade que fica a 30 quilômetros de Brasília. A rotina do Heitor, na maioria das vezes, é assim, junto da família. A cadeira de rodas, doada por um programa local financiado com recursos do SUS, é fundamental para o menino. Ela custa em média R$ 3.000 e é adaptada para a prática do esporte. Por causa de um problema congênito, os membros inferiores e superiores do Heitor não se desenvolveram. Mas a limitação física não é um empecilho para esse jovem de 18 anos. É um menino feliz, nunca se queixou da vida, nunca me perguntou o porquê da situação dele. Até eu fico envaidecido que ele é convidado às escolas para falar um pouco do dia a dia dele, de como ele se supera. E isso serve até de estímulo para aqueles que são, vamos dizer assim, pessimistas. Agilidade, concentração, coordenação motora, características que o Heitor tem de sobra. Hoje ele ocupa o 3º lugar no ranking nacional do tênis de mesa e exibe com orgulho várias medalhas conquistadas com muita dedicação. O irmão Júnior, de 13 anos, está sempre ao seu lado, ajudando durante os treinos. O grande sonho do Heitor é participar das Paralimpíadas de 2016 no Rio de Janeiro. É o meu sonho, representar o meu país, mostrar para o meu país que deficiente é campeão em tudo, não só no esporte. Na vida. Ele divide a rotina entre a escola, faz o 1º ano do ensino médio, o inglês e os treinos de tênis de mesa. Não é moleza, não. Meu dia é corrido. A mãe se emociona. O filho hoje é cheio de vida. Desacreditada pelos médicos, ela conta que a família deixou o Ceará rumo à capital do país em busca de tratamento. E daqui eles nunca mais saíram. Tiveram que começar do zero. Hoje veio meu filho com 18 anos. Ver o meu filho competindo e superando barreiras e mais barreiras. Então, assim, é o quê? Na realidade, é orgulho mesmo. No Distrito Federal funcionam 9 centros olímpicos. De um universo de 25 mil alunos, 300 têm algum tipo de deficiência. Para o ex-jogador de basquete Pipoca, que coordena os centros olímpicos no DF, além de ser uma importante ferramenta de inclusão social, o esporte muda a vida não só do atleta, mas da família também. Quando essa pessoa vem ao Centro Olímpico, ela traz uma angústia muito grande, né? Fica enclausurada, muitas vezes só em casa. E a partir do momento que essa pessoa começa a interagir com todos os tipos de profissionais, psicólogos, pedagogos, assistentes sociais, os professores, coordenadores, outras pessoas, né? Acaba libertando essa pessoa. E é assim mesmo que o Heitor se sente. Mas eu estou mostrando para as pessoas que deficiente ou não deficiente, não há limites para se superar. Sem nenhum tipo de ajuda financeira, os pais, mesmo desempregados, se esforçam para que o garoto continue firme nos treinos. Além de participar de uma Paralimpíada, Heitor tem outros planos na vida profissional. Quer se formar em direito e ser um juiz, mas sem abandonar o tênis de mesa. E alguém duvida que ele vai conseguir? Um exemplo de determinação, né?